aquela faixa ali é o leito do rio, que agora representa apenas uma pequena parte da extensão total da água. O Rio Negro, já no estado de Santa Catarina, é um afluente do Iguaçu e também está cobrindo plantações e casas. São Mateus do Sul está completamente isolada do resto do estado. Mas a situação mais grave é na fronteira Paraná-Santa Catarina. União da Vitória e Porto União estão com 90% de suas áreas urbanas cobertas pela água. O município está isolado e não há água potável nem energia elétrica. E os alimentos estocados nos supermercados só darão para mais 2 dias. Se continuar a chover, a população poderá ser evacuada. Os prejuízos à economia ainda são incalculáveis. O que o governador encontrou foi um quadro dramático de uma situação de calamidade, bem maior do que ele próprio esperava encontrar. Nações que vivem ribeirinhas nessa região. O senhor notou que a União da Vitória está praticamente submersa. Nós estamos sabendo que está sendo feito um caso bem dos mais graves. O que, que vai poder ser feito pelo governo para atender essa população? A União da Vitória está bem difícil. A gente pôde perceber que a cidade, mais de 80% dela está submersa e está sem energia elétrica, e nós estamos tentando deslocar uma subestação móvel para poder interligar a cidade, através de barcos, a travessia do rio para que... Muitas cidades estão isoladas. Pelo menos 10 municípios estão sem água e sem energia elétrica. A região está isolada do sul do Paraná. A rodovia Transbrasiliana, principal opção de ligação dos 3 estados do sul, depois da BR-116, está interrompida em muitos trechos. Perto da divisa entre Paraná e Santa Catarina, o asfalto cedeu em muitos lugares. Enormes buracos de mais de 3 metros de profundidade impedem o tráfego nos 2 sentidos. Sem nenhuma orientação da polícia rodoviária, os caminhoneiros formam longas filas junto da estrada. Não tá fácil. É mais difícil para os que estão presos entre as barreiras. Por isso, a ordem é tentar sair a qualquer custo. Revoltados com a falta de assistência, os motoristas fizeram um mutirão para socorrer o colega. Todo o esforço dos motoristas foi válido, mas não foi suficiente para tirar o caminhão que passou a noite no buraco. Nenhum caminhoneiro queria se arriscar, mas a